O nosso propósito é criar portais, espaços de interconexão entre o ser humano com a própria natureza e o contexto ecológico. O metabolismo nos organismos é a base da vida, né? Como transferir esse conceito para a arquitetura? A arquitetura metabólica tem já uma história, né, de estudo. E a gente quer avançar em entender a arquitetura como parte do metabolismo ecológico naquele sistema integrado entre o mundo biótico e o mundo abiótico, que acontece também no nosso planeta. Os processos criativos, quanto os processos de desenvolvimento, quanto os processos de pré-fabricação e de construção e de desmontagem fazem parte do design, do objeto, de uma experiência, de uma arquitetura, de uma direção criativa. Esta forma cíclica e integral de um processo criativo e formativo que é o DNA do ateliê. O ateliê trabalha do conceito até a realização final do projeto. Os projetos de cenografia, de eventos, de exposições do ateliê, eles apresentam uma proposta imersiva do público dentro no contexto temático e narrativo dos conteúdos, tanto culturais, tanto comerciais, apresentando uma interação pela parte sensorial, pela parte sentimental e pela parte intelectual no diálogo com os conteúdos. A arquitetura inevitavelmente expressa as forças estruturais, sociais e culturais em qual vivemos. Arquiteturas que trabalham com pressão, com hierarquia, com sistemas de peso, finalmente estão evoluindo em estruturas que trabalham de forma descentralizada, distribuída e compartilhada. Sistemas onde cada componente, cada indivíduo cria integridade de um sistema, de uma forma não hierárquica, senão de uma forma de interconexão, de convivência, nesse caso também. Um designer de 3,8 bilhões de anos. A natureza é o maior designer que temos e, de fato, temos que aprender com a natureza, nas estratégias, nos sistemas de resiliência, sistemas metabólicos, como se estrutura, como optimiza, como constrói, como se adapta, como sobrevive. Esta grande maestria. E o Brasil tem a maior biodiversidade no mundo. Consequentemente, o Brasil tem a maior tecnologia do mundo. Cada organismo é um case de excelência de design. Cada organismo tem que nos ensinar imensamente sobre como nos interconectar e como nos adaptar e como sobreviver e como conviver no planeta Terra.